o Sonic XZ! É! Olha, é o Saiyajin! É o Saiyajin! É o Sonic Batman! Gente! Olha! É o sapatinho do Sonic! Olha! Sapatinho eu desbloqueei o Sonic de duas cabeças! Olha! Todo mundo viu? Sim! Tem outro! Olha! É o Sonic de uma cabeça! Vamos procurar mais, vamos? Vem aqui, ó! É porque no esse cantinho. É o joguinho de achar bonequinho do Sonic. E a gente tá procurando bonequinho do Sonic. E aqui do ladinho tem o Sonic de cristal. Olha o Sonic. É cristal, é muito bonitinho. Olha o Sonic cristal. Vamos ver qual mais que tem? Vamos ver qual outro que tem? Vamos ver outro! Vamos ver. Nick, você tá achando todos, né, Nick? Eu tô achando, né, muito rápido. Aonde, aqui, Nick? Conta. Cadê, Nick? Mostra. Aqui, ó. Eu pulando aqui, ó. Aqui. Ah. Aqui. É o Sonic, não. Olha, tem um pontinho rosa. É o esse Sonic rosa. Sofia, esse é o Sonic favorito da Sofia, né? Esse rosinha. Oi, gente, me sigam, vamos ver se a gente acha mais, tá bom? A gente vai achar mais, tá bom? Tá bom? Vamos achar mais. Isso. Vamos ver qual outro Sonic a gente vai achar. Eu sou o Rosa aqui, pulando. Aqui! Aonde, Amandinha? É aqui na Ó, na florzinha. É o Sonic do Among Us, né? Do Among Us, olha. O Sonic colocou uma máscara! Máscara no olho! Corre! Cuidado agora, pulou! Foi na água! Ai, tem que tomar cuidado! Isso é de vício! Vai logo, Lux! Ele pula! Ai, eu tô com medo de perder! Ai, eu tô com medo de perder! Eu caí! Ah, mas aqui não perde não, dá pra voltar! Pode ir de mim, para! Olha, tem um pula-pula, gente. Um pula-pula. Lux, vem rápido! Tem um Sonic aqui! O XZ! O Sonic é bonito? Ele é bonito? É o preto! É o Sonic XZ! É o Sonic XZ? Eu quero! Sim, o Sonic XZ! Eu quero o Sonic XZ! Eu tô indo, tá bom? Tá bom, tá esperando! É o mesmo caminho! Eu não vou perder, tá bom? Lux, você é o Sonic vermelho? Sou. Eu sou o vermelho. Oh, consegui. Consegui. Pá. Aqui. Olha. É o Sonic XZ. É o Olha. E tem outro Sonic aqui. Ah, ele se mexe. Esse é o Ih, gostei do Sonic XZ, ele é meu favorito agora. Olha que legal. Vocês gostaram dele? Eu gostei. Ah, eu sim. Tem mais algum aqui em cima? Não, vamos procurar. Agora, gente, olha pra mim. Eu tô pulando, tá bom? Pulando. Agora a gente vai pra... Ali naquela corrente. Vem na corrente, aqui, vem. Aqui, na corrente. Ali. Ah, eu achei que tem um aqui. Tem o Sonic de morcego? Tem o Sonic de morcego! Eu quero o Sonic de morcego, eu quero! Eu quero o Sonic de morcego! Rápido. Tá bom, eu tô indo, tá bom? Eu tô indo, Nath, eu tô indo! Eu também tô indo! Tem muito Sonic aqui, eu tô vendo aqui no coqueiro! No coqueiro? No coqueiro? No coqueiro, exatamente, no coqueiro! Tá bom! Eu tô chegando, tá bom, Nath? Não vai ser eu, não, Nath! Olha, tem um Sonic saindo! É o Sonic Saiyajin, Saiyajin? É o Sonic Saiyajin. É o Sonic Saiyajin. Ah, então eu não posso ser o Sonic na corrente, não?
Então como que eu volto a ser eu mesmo? Aí, voltei a ser eu. Agora eu não vou cair na corrente, viu? É só clicar na setinha. Não vai passar! Vou sim. Nath, onde que eu pego o saiadinho, saiadinho? Pega no coqueiro! Pega no coqueiro, vem cá! Vem. Olha, pulei nesse dente pra eu pulir aqui. Tem que pular no pula-pula? No pula-pula? Claro, pula pra subir aqui! Bota do mocinho! Aê! Onde? Você pegou o morcego? Aqui em cima do morcego. Onde que eu pegou o do morcego? Cadê o saiadinho? Cadê aqui, o saiadinho? Sai aqui, sobe aqui. É o saianhã, é o saianhã. Cadê o... Ele usa saia? Ele usa. Então por que, que o nome dele é sainha? Porque o nome dele é saianhã. Olha, você tem que pôr, vem aqui nesse cantinho, vai. Cadê? Aqui em cima. É o coco brilhando. Eu não tô conseguindo chegar na frente. Como que eu chego no coco? Ah, dá um pulo! Não vai! Conseguiu? Não! Aê! É. Olha! É o saiyajin! É o saiyajin! Olha! Ele tem um fogão! Cadê o outro? O morcego... Ó, tem outro aqui? O morcego tá na corrente! O morcego tá na corrente... Tem mais algum aqui em cima ou não? Acho que não. Não? Então eu vou na corrente de novo, tem tá um bom? Aqui, ó, o fantasma. Cadê o fantasma? Cadê? Aqui no canto. Tem o do mal também. Aonde, Nick? Aonde? Qual canto? Aqui, aqui ó. Na água. Na água? Bem no cantinho da água, tem. Ó, aqui tem o do mal aqui em cima. Aqui. Aqui, Amandinha, aqui é? Aqui. Olha o Sonic fantasma! O Shadow, Sonic, tá aqui! O Shadow! Tem outro aí dentro? Tem outro aí dentro? Tem? O Shadow! Cadê? Olha! O Shadow! O Shadow! É o Shadow! O Shadow! Cadê ele? Achei! Você pegou ele? Olha! Buuuu! O favorito! Não, meu favorito é o outro. O meu favorito é o Sonic EXE. Esse é o meu favorito. Eu gostei dele. Eu gosto do Shadow. Do Shadow? Que legal. Eu tinha esquecido. Agora eu quero o Sonic morcego aqui na corrente, né? Na corrente. É, na corrente. Tá aqui. Aqui. Pum. Olha o morceguinho ali. Olha o morceguinho. Agora vou virar o Sonic morceguinho. É o Sonic Batman! Ai, Batman! Gente, eu acho que eu vou pular agora aqui. Pum! Aonde agora que a gente vai, hein? Aonde? Tem uma outra corrente. Vamos vocês viram? Cadê vocês você? Viram a corrente do outro lado, gente? Aonde? Aqui, ó. E eu já tô vendo um Sonic ali. Não caí! Todo mundo reseta e vamos voltar pra corrente! Alá! Agora pula aqui, põe. E pula na corrente de novo! Põe. Mais um. Põe. Põe. Aê! Olha aqui, gente, aqui. É uma caveira. Pulha! É o Sonic Sans! É o Sonic Cabeça de Caveira Sans. Ele solta um raio no olho. A caveirinha! Olha, gente, aqui tem um lugar pra gente ir pulando. Será que tem alguma coisa legal? Tem mais alguma coisa? Não, não tem. Não pode cair, tá bom, gente? Ah, não! Ah, caiu! Não pode cair, né, Loki? Muito no bichinho. Eu já achei o aqui, que é o de construtor. Fiquei bravo. Ah, olha, gente, tem um aqui em cima. Ô, gatinho. Gatinho, Será que a gente consegue ver o gatinho? O gatinho? Onde que... tá o gatinho? Todo gatinho. Mundo reseta. Todo mundo reseta. Todo mundo reseta, tá bom? Eu vou mostrar tá o gatinho. Bom. Eu vou mostrar o gatinho. Aqui. Aqui o gatinho. Eu quero o gatinho. Cadê? Aqui, me segue. Aqui o gatinho. Aqui tá um gatinho. Eu vi o gatinho. Eu vi gatinho, eu vi gatinho. Gatinho, eu vi... aqui um gatinho. Olha o gatinho, todo mundo viu o gatinho, olha o gatinho. Não, eu quero pegar o gatinho.
Eu também quero o gatinho. Unicórnio! Unicórnio! Aqui é o Lucky. Aqui. Unicórnio, gente! Ah, eu quero o gatinho! Tá bom, Sofia, mas primeiro pega o córneo. Olha o unicórnio! Gente, eu pula nesse, pula, pula aqui. Pula aqui, tá bom? Isso! Olha, tem um aqui. Olha o Sonic. Tem outro Sonic transparente, gente. Outro. Outro! Porque o outro, o primeiro, era o fantasma. Esse é o Sonic transparente. Pula no trampolim, vem pra cá. Aperta espaço. Esse trampolim aqui tá torto, tá furado. Vira um Morph, gente. Aí, deu. Aperta espaço. Ah, tá. Aqui o gatinho, Sofia. Aqui o gatinho. Cadê o gatinho? Aqui, Sofia. Aqui, ó. Olha o Sonic de água! Okay. O gatinho! O gatinho! O gatinho tá ali em cima! O gatinho! Sonic de água, agora pula e vira o gatinho! Olha vai o gatinho! O gatinho aqui, olha pronto. O gatinho! Ai, o gatinho! Olha o Sonic gatinho! Que gatinho. Ai, bonitinho, não é? Gatinho! Gostei do gatinho bonitinho! Hoje nós viramos um montão de Sonic. Se as pessoas quiserem, a gente volta e encontra mais. Mas por hoje é